Muita gente sonha em acordar milionário ou milionária, né? E nessa semana, uma influenciadora famosa disse que ganhou 59 prêmios de loteria. Isso acabou provocando um debate, um questionamento. Abre aspas. Você lembra dos anões do orçamento? Um deputado federal que disse que tinha ganhado mais de 100 vezes na Mega Sena, aquela coisa toda, e depois parece que descobriu que o negócio... Fecha parênteses, vamos continuar a história. Mas os especialistas advertem, mesmo se você acreditar numa sorte desse tamanho, a matemática diz que isso é praticamente impossível acontecer. Essa influenciadora estaria mentindo? Tem alguma coisa estranha por trás disso? Dá uma olhada na reportagem. Quem aposta na loteria normalmente sonha alto. Aposta grande, fazer uma viagem, conhecer todo o exterior mesmo. Não, viver dando risada, né? Aí sim é uma boa vida. Mas são pouquíssimos os que conseguem acertar o resultado. No último sorteio da Mega Sena, a Caixa Econômica divulgou que uma apostadora de Minas Gerais ganhou quase 85 milhões de reais. Na Loto Fácil da Independência, 65 apostadores dividiram um prêmio de quase 200 milhões de reais. Entre eles estava Paulinha Leite, que fez um bolão vencedor. Eu fiz um bolão que custava R$ 8, eram para 40 pessoas, prêmio total de 2 milhões 900 e poucos mil. E dividido, cada um vai receber um pouco mais de 74 mil cada um desses 40 participantes. A conquista da Paulinha deu o que falar. Até porque, segundo ela, esta não foi a primeira vez. Estão 59 agora, 59 vezes. É, meu amigo, ela diz que ganhou 59 vezes nas loterias. E ela só conta os prêmios que passaram de R$ 1.000. Já teve prêmio de mil, já teve prêmio de 27 mil, de 274 mil, 230 mil, de 2 milhões e 200, agora de 2 milhões e 900, de 2 milhões e 700. Eu fico feliz, né, por ela, mas deve ter também um fator sorte, né? Ou de repente ela tem alguns números que ela percebe que estão saindo. Mas isso aí também a matemática diz que é realmente aleatório e de repente começa a sair muito de determinados números, não que necessariamente todo sorteio saia números diferentes. Parabéns para Paulinha. Mas o professor de finanças lembra que a probabilidade de ganhar uma bolada numa loteria por aqui é muito baixa. Por exemplo, na Loto Fácil, que é o sorteio que a Paulinha ganhou, você precisa acertar 15 números de um conjunto de 25. A probabilidade de ganhar o prêmio principal é de uma em aproximadamente 3 milhões e 300 mil. E na quina, é preciso acertar 5 de 80 números. Uma chance em 24 milhões. Vamos trazer isso para o dia a dia. Diante das estatísticas de acidentes aéreos, por exemplo. Você sabe qual é a chance de ser o único sobrevivente de uma queda de avião? Uma em 11 milhões. Ou seja, é mais fácil acontecer isso do que acertar a Mega Sena, que tem a probabilidade de um acerto em 50 milhões. Se você fizer uma aposta, a chance de acertar os 6 números da Mega é de 0,0000... Peraí, que tem mais um zero. 2%. Resumindo, se você não tem a sorte da Paulinha e não quer ter prejuízo, o professor recomenda prudência. O primeiro impulso é que ele aposte o valor mínimo. Já para a influenciadora, além de ter sorte, o segredo é acreditar em si próprio. Para essa sortuda, só falta uma coisinha ainda. Falta eu ganhar na Mega da Virada. Tem muita gente com este mesmo desejo. O difícil é ganhar. O senhor, se ganhar, o senhor vai sair falando que ganhou ou vai ficar pianinho? Não, vou ficar de boa. E não vai contar pra ninguém? De preferência, não. Me dá o Leonardo Gonçalves ao vivo aqui, porque é o seguinte, você lembra? Ah, essa digital influencer, ela tem uma empresa, né? Eu acho que é mais marketing, eu, o Aloares, acho que é mais marketing para ela divulgar o negócio dele do que propriamente ela ter ganhado isso aí. Mas o Leonardo tá lá. O Leonardo, você prestou atenção no tanto de zero que foi mostrado na reportagem? A sua chance de aposentar aqui na Record é milhões de vezes maior que você ganhar numa loteria, viu? Então é o seguinte, você viu o tanto que é difícil ali, né?
Justamente, ô Luares, eu vi sim, eu estava aqui pensando, hoje, por exemplo, vai correr a Milionária, a Loto Fácil, também a Quina, e será que eu não tenho chance de fazer uma aposta simples e ganhar esse prêmio, não? Por exemplo, hoje aqui, a gente tem o sorteio de quarta-feira, a Mais Milionária, que está acumulada em 72 milhões de reais, é muito dinheiro, 72 milhões. Já a Quina, 16 milhões e a Loto Fácil, 1 milhão e 700 mil reais. Como a gente viu na reportagem, o jogo em aposta simples é mais difícil ganhar. Mas, por exemplo, essa lotérica agora está vazia aqui na cidade de Anápolis, porque é horário de almoço. Muita gente está almoçando ainda, está assistindo a gente, está assistindo o Balanço Geral e quer concorrer, por exemplo, a 72 milhões na Mais Milionária, pode vir fazer a aposta, que essas apostas são feitas até às 7 horas da noite. Mas muita gente aposta como, então? Como a influenciadora Paulinha Leite? Em bolões. Por exemplo, esse bolão da Loto Fácil aqui, com um prêmio de 1 milhão e 700, está a R$10,14. Mega Sena, 6 milhões. O bolão também custa R$10,14. A Time Mania já está acumulada em 11 milhões de reais e o bolão também está R$10,41. Geralmente, em bolões, a chance é muito maior. Como eu falei agora há pouco, a lotérica está vazia, algumas pessoas estão chegando agora aqui, outras fazer pagamento de conta, outras para jogar. O senhor, por exemplo, boa tarde, a gente está ao vivo, vai fazer uma fezinha hoje ou pagar a conta? Eu vou pagar a conta aqui do INSS, né? Tem que pagar a conta do INSS. Tem que pagar. Pagar, se não pagar, né, não aposenta, né? Mas imagina só, hoje a Mais Milionária paga 72 milhões. Se o senhor jogasse e ganhasse, já teria na ideia aí o que o senhor ia fazer com tanto dinheiro? Ah, nem imagina, né? Nem imagina. Então tá bom, obrigado. O senhor pode pagar as contas lá. Ô Luares, por exemplo, a Mega Sena da Virada pode pagar 200 milhões de reais no fim do ano. Dá pra comprar um bairro inteiro aí, com 900 casas, por exemplo. Já se a gente pensar em carro popular, imagina só, dá pra comprar milhares de carros populares, pelo menos uns 6 mil carros populares. Agora eu quero fazer uma pergunta para você, Luares. Você tem o costume de vir à lotérica, fazer uma fezinha na lotérica ou no site da Caixa? Eu faço mais no site, mas de vez em quando, viu? Não chega a ser hábito, aquela coisa, não. De vez em quando, às vezes, se eu tô lá na internet, né, acabo entrando no site, eu faço, mas não com aquele hábito todo, né? Pois é, Luares, eu costumo mais na lotérica, que geralmente eu pago muita conta em lotérica, eu venho sempre no caixa e eu passo o nosso comando aqui, o nosso bilhete, geralmente para atendente, já registro e a gente observa muito. Geralmente tem esses bolões assim e sai bastante. Além disso, tem raspadinha, tem tudo. Mas eu estava pensando aqui, ô Luares, se eu ganhar nessa Mais Milionária hoje, que eu vou fazer uma aposta, eu fico quieto ou eu volto a trabalhar amanhã? Volta a trabalhar amanhã, seja discreto, porque se você falar para todo mundo ficar sabendo, volta, e de preferência, Leonardo, pede dinheiro emprestado, tá? Liga para o Claudio Silveira, fala, Claudio, me adianta, me empresta 50 conto aí, e Uri, eu tô sem condições de abastecer o carro, me empresta 100 conto, você liga para o Elias, fala assim, Elias, é o seguinte, a situação aqui na minha casa tá tão complicada, amigo, me ajuda com uma cesta básica essa semana, você não dá na cara, esse é o segredo do rico milionário, porque existe o rico rico e existe o novo rico gosta de rasgar dinheiro. O rico de verdade, ele é discretíssimo, anda com o carrinho caindo aos pedaços. Você vai olhar no banco e tá cheio de dinheiro. Então, faz aí, Leonardo, a sua fezinha. É verdade. Se você ganhar, né, a gente nem vai ficar sabendo, você vai continuar trabalhando, né? Eu vou ficar caladinho e vou seguir seus conselhos. Vou pedir dinheiro emprestado. Eu pedi já, quando o Yuri falou pra mim assim, Leonardo, vai pra uma lotérica, eu falei assim, manda 10 real aí, que eu vou fazer aposta. Eu já avisei o Yuri, então já tô começando a pedir dinheiro emprestado. Amanhã eu volto a trabalhar, só que vou ficar bem discreto, viu? Tchau, obrigado, Luares. Obrigado, Leonardo. É isso aí, né? Você ganhar dinheiro aí, não fica desse jeito, não. Só lembrando que foi aqui, ó, foi a comissão de orçamento, José Carlos Alves dos Santos, né, foi lá, ele falou na época lá do caso dos anões do orçamento que ele tinha ganhado 56 vezes só no ano de 1993, ou seja, isso acabou virando uma lenda, né?